Quando olho as notícias, não consigo acreditar. Bati a solidão, eu começo a chorar. Vou guardar na minha memória todas as nossas lembranças. Eterna testemunha que esteja em um bom lugar. Que Deus possa confortar o coração da família. Eterna testemunha que esteja em um bom lugar. Estava especialmente pra essa linda princesa. Eterna testemunha que esteja em um bom lugar. Estava especialmente pra essa linda princesa. Eterna testemunha que esteja em um bom lugar.